Fala pessoal, olha nós aqui de novo, mais uma dicazinha aqui no canal. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer a manutenção do pedal clip Well, o pedal clip o M919. Antes de tudo, você que já está inscrito aí no canal, vai dando um like aí, deixa um comentário para estar fortalecendo. E você, se você é novo aqui, chegou agora, fique à vontade para se inscrever no canal aí, deixar um comentário para estar fortalecendo, beleza? Então vamos lá. Nessa manutenção aqui, já está na hora de dar uma engraxada nele, porque ele vem com a graxa original e a graxa que vem original é uma graxa pouca, né? Então logo logo ela se acaba, né? Resseca. Então vou abrir o pedalzinho aqui, que é para estar fazendo uma limpeza e a lubrificação, beleza? Então vamos lá. Deixa eu abrir aqui, ó. Primeiro, ele tem uma tampinha aqui, ó. Se você observar, ele vai ter essa tampa aqui de plástico. Aí para você remover ela, você vai usar uma faca ou então uma chave fenda fina, né? Você vai usar para retirar essa tampa aqui, ó. Tá vendo? Você vem com a faca, aí você vai retirar ela, essa tampa plástica. Quando você retirar essa tampa, você vai logo ver esse parafuso, essa porca aqui, ó, que é uma chave 9, né? Muitos aí é chave 8, alguns quem sabe até chave 10, mas esse aqui é chave 9, né? Então você vai vir com a chave Allen 9 para fazer a retirada desse parafuso aqui, ó. No caso esse daqui, como ele já está folgado, eu vou fazer a retirada dele para você poder ver. Aqui, ó, a porquinha. Olha ela aí. Tá vendo? E outra, deixa eu dizer para vocês, tem que ter muito cuidado aqui para não perder as esferas que tem aqui dentro. Porque aqui ele é de esfera, esse pedal é de esfera, então tem que ter muito cuidado mesmo, porque se perder uma esfera dessa aí vai dar problema para você. E aí depois você tira essa porquinha, vai ter outra aqui dentro. Essa daqui é mais fácil de tirar. Você com a chave de fenda mesmo, você consegue girar ela aqui, ó. Você consegue girar até ela sair. Então eu vou tirar essa outra aqui com a chave, com a chavinha fenda mesmo. Você consegue tirar ele fora. Tô fazendo esse vídeo aqui porque teve um pessoal aí que tava perguntando como é que dá essa manutenção. E isso aqui é muito simples, você pode fazer aí. Aqui é a porquinha, ó. Aqui tá ela. Olha só, aí. Beleza? Então você coloca tudo aqui numa vasilhazinha. Aqui tem as esferas. É muito pequena, é muito miúda mesmo. Tem que ter todo cuidado aqui para não perder, é muito miúda. Vê se consegue dar um foco aqui dentro aqui. É muito miúda as esferinhas. Mas eu vou tirar aqui, vocês estão vendo. Ver se eu consigo derrubar elas aqui. Olha só. São muito minúsculas mesmo. Aí, ó. Então você tem que ter todo o cuidado para não perder nenhuma dessas. Se uma cair no chão aqui, já era. Você não vai achar mais nunca. Aí, ó. Então você tem que colocar numa tampinha dessa aqui, que é para não perder, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 esferas. Então você tem que ter todo cuidado para não perder isso aí, beleza? Aí eu vou tirar aqui, né? Com todo cuidado. Com todo cuidado para não perder as outras esferas de cá, né? Cuidado aqui, ó. Ela já saiu aqui umas coladas aqui no pedalzinho, no eixo. Vou tirar elas aqui. Bom, retirei aqui o eixo, né? Tá aqui o eixo, ó. Você vê que a graxa está bem pouca. E aqui agora eu vou tirar as outras esferas que tá aqui dentro, né? Tirar. Sempre com cuidado para não perder. Isso aqui não pode perder de jeito nenhum, isso aqui.
É muito miúda mesmo. Pronto. Esferas retiradas estão aqui, ó. Como vocês podem ver. Como são miúdas. É muito miúda. Aí agora eu vou fazer o quê? A limpeza aqui, ó. Da parte interna aqui do pedal. Vou limpar com pano. Fazer a limpeza. Tirar toda a graxa. Piso. Fazendo a limpeza com pano, você vai tirar toda a graxa velha que tiver aqui. Então é muito simples fazer isso aqui, entendeu? Isso aí você mesmo pode estar fazendo. Agora, se você não tiver condição de fazer isso aqui, você vê que não dá para você fazer, aí eu recomendo você ir numa oficina, da sua confiança, levar sua bicicleta lá para lá o mecânico fazer o processo, né? Mas se você é um cara que gosta de fazer suas coisas. Pronto, pessoal, olha aí, ó. Limpo, parte interna tá limpa de ambos os lados. O eixo aqui também tá limpo. Aqui tá as porcazinha limpa. Essa borrachinha, a borrachinha de vedação que fica aqui nessa parte, também tá limpa. Aqui a tampa e as esferas, né? As esferas eu vou limpar por último. Então, para abrir o outro aqui é o mesmo processo, né? Então, eu vou fazer a abertura do outro. Após você ter feito toda a limpeza, você vai engraxar de novo, né? Você vai pegar a graxa e colocar aqui, ó, nessas partes. Lembrando, não precisa você colocar muita graxa, né? Você vai colocar uma quantidade aí o suficiente, né? Para estar fazendo aí o efeito esperado. Beleza? Então é isso aí, ó. É muito simples. Passa a graxa aqui dentro. Depois que você colocar a graxa, você vem e coloca as esferas no lugar. E é só colocar o eixo. Beleza? Então vai acompanhando o vídeo. Colocar as esferas, né? É muito complicado colocar essa esfera, que é muito pequena, então é um pouco chato, você tem que ter um pouco de atenção. Então você pode estar pegando ela assim, ó, com a faca e colocando aqui, ó. Como vai estar com a graxa vai segurar elas, ó. Eu já coloquei aqui na parte de baixo, né? Então você pega aqui, ó, com a faca e vai colocando elas aqui e levando para o lugar. Vai ajeitando aqui, ó. Aí elas vão ir casando aqui no lugarzinho dela, ó. Com muita paciência, né? Colocar duas de cada vez. E aí vai. Lembrando, são 14 de cada lado. 14 esferas de cada lado. Tem um total de 28 esferas. Você não pode perder nenhuma esfera dessa aqui, né? Você tem que colocar aqui tudo direitinho, que é para o seu serviço aí sair bem feito. Porque se faltar alguma esfera dessa aqui, pode o tecido do pedal ficar travando e tal. E consequentemente até você perder mais rápido aí o seu pedal de desgastar. Beleza? Então, segue o vídeo aí, vai acompanhando. Beleza. Gente, voltei. Então é isso aí, eu já coloquei as esferas no lugar. Esfera no lugar, ó. Engraxada. Então agora eu vou colocar o eixo. Coloco o eixo no lugar. Com cuidado. Pronto. Eixo no lugar. Aí você vai vir com essa porca aqui, a de baixo. Ó, vai colocar ela aqui. Bora lá. Com a chave de fenda, vai colocar ela no lugar. Eu tenho até uma chaveada ali que pega aqui, mas com a chave de fenda aqui eu consigo fazer esse trabalho aqui. Beleza?
de aperto. Pronto, aí, apertou. Então o pedal já está girando diferente, está lubrificado, né? Se você apertar demais, ele vai ficar duro, né? E se você deixar folgado demais, ele vai ficar com folga. Então você tem que deixar ele no aperto certo, né? No aperto correto, que isso aí você vai perceber. Manualmente mesmo aqui pegando, você vai perceber onde é que você vai ter que deixar aí a folga do pedal, né? Então é isso aí, ó. Fazendo isso aqui, você vai colocar a outra porquinha de cima no lugar. Essa daqui é a que vai dar o aperto, né? Ela é a que vai dar o aperto final. Vai pegar a chave Allen 9, aqui, ó, chave 9. Isso vai dar para ver o número 9 aí, mas é a chave 9 aqui. Pelo menos nesse pedal Elgo é a chave 9. A 8 não pegou, né? Vai segurar aqui, ó, com a chave 16 aqui embaixo, e com a chave Allen 9 você vai dar o aperto. Então é isso aí. É um apertozinho de leve, porque se você apertar muito, ele vai ficar duro. Então pronto. É isso aí, ó. Então esse pedal aqui já está lubrificado. É só você colocar a tampa aqui no lugar e já foi, né? Para você fazer a limpeza no outro é o mesmo processo, entendeu? É o mesmo processo que eu fiz aqui com o outro anterior. Vai pegar uma chave 16, se for preciso, se tiver ruim de folgar, vai segurar aqui. Com a chave Allen 9, você vai folgar o parafuso, vai tirar ele fora, vai tirar o outro de baixo. Vai retirar o eixo, limpar todo por dentro, tirar as esferas com cuidado para não perder, fazer a limpeza, colocar uma graxa nova e colocar as esferas no lugar e fazer a montagem novamente. Então é isso aí, ó. Esse é o vídeo, né? Esse é o vídeo aqui de hoje. Se você gostou aí desse vídeo, deixa um like aí, dá um comentário e compartilhe esse vídeo, se possível, né? Espero que tenha te ajudado aí para você mesmo estar podendo fazer a manutenção do seu pedal. Beleza? Não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Beleza? Tchau, obrigado!